Pessoal, saímos aqui de Vitória da Conquista, dormimos no hotel e estamos agora continuando nossa viagem aqui a Porto Seguro. Estamos passando aqui na Serra do Marçal, gente. É uma gente, olha só, muito perigosa aqui, ó. É tanta curva fechada, é lindo, muito bonito, mas muito perigoso, tem que ter muito cuidado. Então a gente, daqui a pouco, mais umas 5 horinhas de viagem, estamos em Porto Seguro. Deixando aqui, ó, registrado aqui pra vocês. Gente, mas até o clima muda aqui, né? Gente, olha que descida essa daqui. Meu Deus, é muito perigoso aqui, gente. Curva do Marçal aqui, gente. A Serra do Marçal. Nossa, Deus me livre da noite aqui.